Most of these babies recently arrived alone. Nurse Wafa Ibrahim is one of their caregivers here in Cairo. How does it feel to be taking care of this baby like this? شعورنا كأمهات يعني عامة يعني احنا دول زي ولادنا واحنا فلسطين طبعا اخواتنا طبعا واحنا يعني بنعملهم دول ولادنا يعني وطبعا كلهم يكونوا كويسين احنا بنزعل طبعا ان هم بيحصل لهم كده وهم يعني ربنا يعني حرام والله. Known as the babies of Al-Shifa, they are some of the youngest survivors of the Israel-Hamas war. As Israel's military pushed further into Gaza in November, more than 36 premature babies needed around-the-clock care. If they weren't evacuated quickly from Al-Shifa Hospital, death was all but certain. This is their story. À medida que os militares de Israel avançavam ainda mais para Gaza em novembro, mais de 36 de bebês prematuros precisavam de cuidados 24 horas por dia. Se eles não foram evacuados rapidamente do hospital Al-Shifa, a morte era quase certa. Esta é a história deles. Educação papuda. PAPUDA Re-Education. Durante toda a Segunda Guerra Mundial, os russos foram os responsáveis da vitória e não o dia D. Morreram muitos russos. Mais que qualquer outra nacionalidade, os ciganos europeus foram aniquilados também e ninguém lembra. Os homossexuais também foram aniquilados pelo exército alemão, e logo os judeus que foram saqueados pelos alemães. Na hora do confisco os alemães ficaram indignados com o poder econômico judeu, no confisco o povo alemão ficou alucinado. Com joias, obras de arte, imóveis e realmente o povo judeu tinha muito dinheiro na Alemanha em crise econômica e pobre. Dito confisco de propriedades judias levantou toda a economia alemã. E sempre devemos tentar entender os motivos de Israel e judeus terem tanto poder econômico. Ao invés de pensar que o povo judeu foi o único povo dizimado na Segunda Grande Guerra. No Brasil colonial, ruas e bairros judeus vendiam escravos. Ninguém lembra da quantidade de africanos mortos. Inclusive a rota marítima das caravelas estava repleta de tubarões que comiam os escravos mortos na travessia e jogados ao mar. O povo palestino está sendo aniquilado pela posse de terras. Escrevo pelo fim da extrema-direita sionista. 15 milhões de congoleses mortos pela Bélgica, 10 milhões de indianos mortos por ingleses, 3,8 milhões de vietnamitas, 1,7 milhões de nativos e 1 milhão de iraquianos civis mortos pelo Zeu, 25 milhões de chineses mortos pelos japoneses. Mas o holocausto só houve na Europa. Poupem-nos. Violência, tráfico de drogas e corrupção no Pará. Foi desse meio que emergiu essa figura asquerosa e mentirosa chamada Damares. Dá nojo! Em 98 eu venho como assessora jurídica na Câmara dos Deputados. E aí eu faço um movimento nos bastidores como um exército silencioso que a gente tem de assessores. Vocês sabem que quando Jesus foi crucificado, diz a Bíblia que ele foi crucificado no meio de outros dois, um de cada lado, Jesus no meio. Quem eram esses dois? Eram dois malfeitores, dois assaltantes. Porque nós não tememos coisa alguma, a não ser a Deus. Eu tive a graça divina de ser eleita senadora e eu estou muito otimista com esta legislatura. Ela era assessora e se tornou senadora. Além da mão de Deus, Damares Alves entrou na política com a ajuda do pastor e ex-deputado Josué Bentson, seu tio. Quem é ele? Quem são os primos dela, Marcos e Paulo Bentson? De onde surgiu a Igreja do Evangelho Quadrangular? Esta é uma história de corrupção, tráfico de drogas, assassinato no campo e invasão de terras na Amazônia Paraense. Quais violências essa família promoveu em nome de Deus? Traidor da Constituição é traidor da pátria. Tudo que não é.
Eu estou há quase 24 horas com esse público, maioria jovem, e ninguém me ofereceu ainda um cigarro de maconha. E nenhuma menina ainda introduziu um crucifixo na vagina. Esse vídeo com a senadora Damaris Alves na Conferência de Ação Política Conservadora, em 2019, voltou a circular em maio. Motivo: 290 quilos de skunk, a super maconha, encontrados em um avião que pertence ao primo dela, Marcos Benson, e utilizado pelo tio Josué em suas missões evangélicas. Josué morou nos Estados Unidos e voltou ao Brasil para fundar a Igreja do Evangelho Quadrangular, hoje com 2 milhões de fiéis. No Pará, ela tem mais de 4 mil pastores e está presente em todos os 144 municípios. Foi assim que Josué Benson se elegeu deputado federal. Em Brasília, levou Damaris. São do Pará os hospitais e postos de saúde prejudicados pela máfia das ambulâncias. Vocês se lembram? Pois é, foi ele um dos condenados. E é no Pará que a família Benson tem fazendas com título fraudulento. De olho nos ruralistas, se dedicou durante 2 meses a se debruçar sobre essas propriedades rurais. E confirmou que os 6 mil hectares da fazenda Cambará 1, em Santa Luzia do Pará, ficam dentro de áreas da União, sobrepostas, como sempre disseram os camponeses. E com um detalhe adicional observado por nossa equipe de cartografia: desmatamento. Vejam, não somos nós que estamos definindo os títulos de terras como fraudes. É o Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, o INCRA. Não há margem para dúvida. As terras na gleba Pau de Remo são da União. São públicas, não são propriedades privadas. Atenção, bancada ruralista. Quem invade terras neste país? Josué Benson não saiu de uma família de proprietários rurais. Sua devoção religiosa coincidiu com a fartura política. Paulista de Getulina, ele foi deputado durante 4 mandatos, entre 99 e 2007 e entre 2011 e 2019. O ex-deputado tem 2 fazendas que espremem o acampamento Quintino Lira, do MST, que surgiu em 2007 e espera desde 2015 para se tornar um assentamento da reforma agrária. Uma delas é a própria Cambará, a fazenda invadida. Invadida por quem tem dinheiro. Quem cuida da fazenda é um dos filhos dele, Marcos, primo da senadora. Marcos Benson responde como réu por um homicídio ocorrido ali em 2010, no município de Santa Luzia. O camponês José Valmeristo de Souza, Caribé, denunciava um despejo arbitrário. Onde? Na fazenda Cambará. Sofreu uma emboscada e foi espancado, torturado e executado por 3 pistoleiros. O acusado de ser o mandante? Marcos Benson. Um ano depois, defendendo o PL da grilagem na Câmara, seu pai fazia este discurso em Brasília. Aqui nós estamos mostrando para o Brasil o que é o abril da agricultura, o abril da paz, o abril branco. 13 anos depois, Marcos ainda não foi levado ao tribunal do júri. Josué continua pregando e fazendo política nos bastidores e em comícios para Bolsonaro. Paulo é secretário de Desenvolvimento Econômico, Mineração e Energia do governo paraense. E pastor, a paz não agraciou os acampados. Enquanto eles plantam suas roças e extraem açaí e murumuru, um fruto de uso cosmético, o gado dos vizinhos invade e destrói o que pode. As emboscadas são comuns. Do céu, os aviões despejam venenos que atingem a comida e a pele do sem-terra. Mais pragmático, Marcos Benson cuida dos bens materiais da família. Com um discurso marcadamente religioso, seu irmão Paulo cuida da política. Pois ele é meu pai biológico, meu conselheiro, meu mentor e também o pai na fé.
Estamos aqui nessa campanha onde todos somos filhos de Deus, mas também somos filhos do pastor Josué, que é o nosso Abraão. Após a condenação do pai por corrupção em 2018, Paulo Bentson foi eleito deputado federal. Não foi só com a ajuda de Deus. Ele sucedeu o pai na Câmara com doações do próprio Josué. Em 2022, tentou pelo PTB a reeleição com verbas do irmão Marcos, mas não ganhou. Quem ganhou foi Damaris Alves, eleita para o Senado pelo Distrito Federal. O nome de seu partido? Republicanos. Tanto Paulo como Josué pertenciam à Frente Parlamentar da Agropecuária, a FPA, aquela que define as ocupações do MST como invasões. Com Damaris não foi diferente. Ela também eleva sua voz eloquente a serviço da bancada ruralista. Como ministra da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos durante o governo Bolsonaro, colocou um pastor evangélico para cuidar de indígenas isolados e missionários para trabalhar com outras etnias em risco. Ela deixou de ajudar indígenas na pandemia, enquanto o governo distribuía para eles cloroquina e se omitiu enquanto os Yanomami eram acossados por garimpeiros. Como missionária, ela viu os povos indígenas de um jeito muito peculiar. Sua ONG Jovens com uma Missão, a Jacum, vejam só, uma ONG, já foi acusada de retirar mogno de reservas indígenas e de contaminar indígenas com gripe e malária. Outra ONG, a Atini, é suspeita de tirar a criança de uma mãe adolescente e de incitar o ódio contra os povos originários. No Senado, Damaris abraça a pauta azul e rosa da defesa das crianças. Nada fala sobre território e conflitos agrários, sobre crianças camponesas, sobre os 5 órfãos do camponês Caribé em Santa Luzia. De indígenas, sim, ela fala. Seu discurso seria apenas piegas, não fosse também mentiroso. Nós precisamos fazer realmente uma revisão de prioridades para os nossos indígenas do Brasil, afastando as ideologias desse tema, mas lidando ele com o coração. Chega de mentiras, chega de usarem os nossos povos para ganharem dinheiro e já ganharam muito em nome dos nossos povos. De olho no Congresso, de olho nos povos indígenas e nas invasões, de olho nos ruralistas. Chegar a cagar, não cheguei, cara, mas cheguei apurada no banheiro. Cheguei se cagando. Uma dor de barriga, uma água amarela. Deus o livre, tô branco. Ai, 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 que lindeza. Ai, que lindeza agora. Bojo cagão. Em este mundo cagão, de cagar nadie se escapa. Caga el cura, caga el papa. Caga el buey, caga la vaca. Y tu poeta cagó. Pica, pica, pican duro. Unos pican por la cara, otros pican por el cu, cu, cu. Cuando yo... Temos vários ministérios da máquina pública. E ao mesmo tempo... E ao mesmo tempo, nós não vamos parar por aí. Já estão encomendados. Tem que pedir uma pastilha. Já estão encomendados estudos para eliminar. Chega, é muito. Já estão. Carne folheada a ouro de Dubai, quanto custa? Servido sem acompanhamentos. Os filés, tebones e steaks podem custar entre R$ 1,5 mil até R$ 9,00 mil. Vale lembrar que é possível comprar passagens para ir e voltar do Catar por valores parecidos de aproximadamente R$ 10 mil. Cláudio Soares Duarte com RB é um pastor conferencista, palestrante, escritor, apresentador de stand-up e empresário brasileiro.
ficou conhecido nacionalmente por seu jeito de pregar de forma humorística para abordar assuntos religiosos, incluindo sexo e matrimônio. Olá pessoal, graça e paz. Algumas postagens aí atrás, eu postei um vídeo comendo num restaurante com um amigo, onde o proprietário do restaurante chega na mesa, corta uma carne e joga sal em cima da carne. Aí as pessoas disseram que eu estava comendo uma carne com ouro. Ok? Dá uma olhada no vídeo novamente e tente localizar o ouro nessa carne, porque eu confesso a você, eu não vi ouro nenhum. Aliás, minha mulher gosta tanto de ouro que se tivesse ouro eu não teria comido, que ia levar para ela. Mas não. Tá faltando a cerejinha no bolo de merda. Só falta darem o Nobel da Paz pro Netanyahu. The cherry on the shitty cake is missing. All that's left is to give Netanyahu the Nobel Peace Prize. Quem não tem inteligência natural usa inteligência artificial. Those who do not have natural intelligence use artificial intelligence. Lula traça a linha vermelha. Agora ficou claro? J. Camelo. Direita esquerda. Lula traces the red line. Is it clear now? Hoda Camel. Right left. Vamos na Paulista dia 25, gata? Polícia Federal. Vamos sim, gato. Te espero lá. Are we going to Paulista on the 25th, guy? Federal Police. Come on, yes, cat. I'll wait for you there.